ESPN, líder americana na transmissão de esportes, está agora disponível para audiências em todo o mundo. No passar dos anos, ESPN ficou conhecida por sua ampla diversidade e sua extensiva cobertura dos maiores e melhores eventos esportivos, dos quais podemos destacar hockey, automobilismo, boxe, futebol americano, golfe, basquete, turfe e tênis. Agora, estes programas emocionantes, abrangendo mais de 40 modalidades esportivas, estarão à sua disposição. Isso significa 150 horas por mês de programação original de alta qualidade, ou 1.800 horas por ano. Em muitas localidades, a nossa rede internacional de satélite pode transmitir mais de 15 horas de programação diária durante todo o ano. Se for necessário, poderemos também mandar os programas em vídeo de acordo com suas necessidades específicas. Veremos agora alguns dos melhores esportes que a ESPN pode trazer até você.